Nossa, tá faltando arroz, feijão e macarrão. Valentina! O que foi, Meu amor, você vai lá na vovó pra mim, aí você compra arroz, feijão e macarrão. Tá Mas bom. não vai esquecer. E olha só. Arroz é carne. Não, arroz, feijão, macarrão. Mas olha só, não pode ficar pulando calçada, tá ouvindo? Tá Porque bom. é perigoso, você pode se machucar. Promete? Prometo, prometida. Pois vai lá e volta logo. Vai. Tchau. Tá bom. Ai, meu Deus, tomara que ela compre tudo certo dessa vez. Ah, o que ela pediu mesmo? Ah, arroz, feijão e macarrão. Arroz, feijão e macarrão. Não, eu acho que ela pediu iogurte, chocolate e arroz. Isso. Iogurte, chocolate e arroz. Iogurte, chocolate e arroz. Eu não lembro mais o que é. Eu acho que é iogurte. Depois é um arroz. Ai, eu não sei. Boa tarde, minha amor. O que é que você está fazendo por aqui? Então, eu acho que minha mãe pediu um arroz, um chocolate e também um iogurte. Sim, vovó, tenho certeza. Eu sou a garota esperta. Tá bom, Valentina. Depois vai pegar tuas coisas. Tu quer? Cadê minha mãe? Chocolate. Tá aqui, olha. Tu gosta desse bolinho de chocolate? É, esse bolinho mesmo. Eu não sei por que ela quer esse bolinho. Eu acho que ela quer dar pra mim. Tá bom, vai. Aí é um arroz, né? Um arroz. Tá aqui o arroz. Aí. E só falta iogurte. Aqui tem iogurte? Tem sim. Vai pegar ali na geladeira. Aqui, vovó, bota tudo num saco. Tá legal. Que a mamãe quer cozinhar. Isso, minha filha. Mas o bolo não, né? O bolo não dá pra cozinhar, não. É verdade. Tá aí, meu amor. Beijo. Beijo. Vai com Deus. Cuidado, viu? Valentina, minha netinha, tenha cuidado que essa calçada é muito alta, viu? Ah, tá bom. Ah, isso aqui, essa calçada é alta, mas eu me garanto. Ai, meu Deus. Ai, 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 me leva pra mamãe, vovó. Me leva, meu amor, eu lhe avisei, minha linda. Eu vou levar você. Meu Deus, Valentina! Eu ainda avisei que ela não pulasse Ai, da calçada. Ai, minha filha, caiu da calçada? Foi, meu amor. Lá da mercearia. Sim. Você vai ter que fazer aí um filha, curativo. Eu te avisei pra ter cuidado. Ai. Obrigada, viu, Marazinha? Tá, muito obrigada. Cuida aí da minha netinha, viu? Que eu já vou que a mercearia tá sozinha. Tá bom. Muito tá, obrigada. Tchau, minha linda. Tchau. Ai, minha filha. Não chora, tá? Mãe vai cuidar do seu machucado. Oh, meu Deus, filhinha. Por que você foi desobedecer a mamãe, hein? Falando em desobedecer, você comprou as coisas que eu pedi, o arroz? Nossa, mamãe, eu esqueci tudo lá na calçada. Ai, meu Deus, eu vou buscar agora, tá? Ah, é? Eu acho que ela já ficou, foi boa, viu? Está muito fraco aqui. A minha cadeira está vazia. Eu vou atrás de alguém que está fazendo alguma coisa errada. E eu vou achá-lo. Vou botar meu óculos aqui. Então, lá vai a musiquinha, hein? Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão com frango. Cinco, seis, feijão pra nós. Sete, oito, feijão com biscoito. Tem alguém fazendo alguma coisa?
não. Por quê? Mu! Mu! Por quê? Não pode ficar uma vaca no parquinho! Mas eu queria ficar aqui, mu, porque é muito legal. E eu queria ficar sozinho, porque lá onde eu moro tá cheio de vaca. Ah, então dá certinho. Vem. Dá? Dá certinho, tá. Vou ficar aqui então. Obrigado, mu. Dá certinho, porque lá na prisão tem ninguém. Então não, vem. Não, não, não posso. Eu não posso. Eu quero ficar aqui. Mu, mu, mu. Eu quero comer um pouquinho. Deixa eu comer um pouquinho dessa grama. Lá tem grama. Tem água ainda mais. Mu, eu sou inocente. Eu quero um advogado. Eu sou inocente. Mu. Eu sou inocente, eu não quero ficar, eu quero ficar com minhas outras amigas, vaquinha. Vai ficar aqui, você não queria ficar sozinho? Aqui? Aqui tá bom, vou ficar aqui, tchau. Ficar aqui dentro. Vem cá, aqui ó. Entra aqui. Você não queria ficar sozinho, Leitão? Tá sozinho, ó. Mu, socorro. Fica aí dentro. Olha, alguém chama a polícia? Eu sou a polícia. Hã? Olha, você aqui não tem grama não. E também a água é só aqui fora. É água, é? Tome água. Eu vou te processar. Só que não. Eu tô muito feliz que eu já tenho um preso. E agora eu vou atrás de mais. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro. Feijão no prato. Cinco, seis, feijão pra nós seis. Sete, oito, feijão com biscoito. Nove, dez. Feijão com mais dez. Uhul. Como assim? Mas que prisão mais fraca é essa? Não tem nem porta. Eu vou, ó. Fugir daqui. Parece que é doida. Essa polícia é doida. Vou-se embora. Eu nunca mais vou reclamar de onde eu moro. Tchau, eu nunca mais volto pra cá. Tchau, adeus. Eu não acredito. Abriram a porta do zoológico, é? Agora tem um urso panda. Menino, socorro, eu tô preso. Sai daqui. Socorro, eu tô preso, eu não consigo sair. Oi. Ai, que foi isso? Socorro, polícia! Polícia! Eu sou a polícia! Polícia, tá alguém me pegando! Você está no preso! Você está preso! Por quê? Porque você está no parquinho das crianças! Que tem? Eu sou um ursinho! Pepeu, minha bandinha! Olha o tamanho de você! Você não pode ficar calma, aqui! Calma, calma, você calma! Você é um bicho! Calma, calma, eu vou! Calma! Desculpa! Se levanta calma. Mesmo! Isso. E agora? Calma, calma, deixa eu só me bater aqui, calma, só um minutinho. Tá. Olha ali o tucinho, você não prende ele, não? Ai, ai, ai. Vamos pra cá. Socorro, polícia. Eu sou a polícia. Socorro, socorro, eu não tenho onde fugir. Vem! Você é muito legal, viu? Vem logo! Ei! Vem logo! O lugar é muito legal é esse, ó! Isso aqui tá parecendo uma... Ei! Olha pra mim! Isso aí tá parecendo uma prisão! Ei, não é isso! Ai, pra cá! Que prisão mais fraca! Quê? Prisão você muito chamou o quê? Prisão de fraca? Não, essa é só prisão. Muito forte! Olha!
por quê? Entrar ou sair dessa prisão, porque ela é muito forte. Tô vendo. olha aqui, ó. Hã? Eu nunca vou conseguir mais sair. Eu vou te ajudar, ajuda. Opa, opa. Vai, sai. Obrigada. De nada. O quê? Ai, eu já aprendi dois. Um fugiu. Cadê o outro? E agora, amiguinho. Agora eu vou ficar vigiando esse aqui. Ei, me passa uma cadeira aqui. Uma cadeira? É. Ok. Fica. Como é que o outro fugiu de uma prisão tão forte como a sua? É por causa que ele era uma vaca. Ele tinha uma barrigona. Eu acho que ele quebrou uma planta. Eu acho que ele conseguiu rasgar e depois botar aqui de volta. Ai, foi? Ai, tá certo. Peraí que eu vou lhe dar a cadeira, tá bom? Só um minutinho. Tá. Só um minuto. Pronto, eu vou arranjar a cadeira pra você, ok? É, esse me escapa. Vai, me dá. É verdade. Calma. Você é uma dama, né? Só um instantezinho. Senta. Senta, senhorita. Obrigada, senhor. Que legal. Agora entra lá. Tá bom. Agora, durma. Bem tranquilo que eu olho aqui a cadeia pra você. Ai, que cadeia segura, meu Deus do céu. Na, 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 na. Que a cuca vem pegar. Mas aqui é uma cuca. Ah, tá bom. Desculpa, tô. Ah!